Belo Horizonte, 120 anos. Uma história cheia de histórias, de gente que ajuda a construir esta cidade. Boa parte dessas histórias, a Record TV Minas tem o orgulho de mostrar diariamente na tela da sua TV. BH está dentro da gente. Meu coração está aqui. Palco de cultura e grandes acontecimentos. Uma das portas da cidade e do meu coração. É impossível não se emocionar. Tanta gente já riu e já chorou aqui. E esse cenário maravilhoso que é para muita gente a marca da nossa cidade. Nos 120 anos de BH, nosso presente é continuar mostrando, dia após dia, a vida dessa cidade. Parabéns, Belo Horizonte!